bra. Cobra awe minti sa mayan. Come awe que dale mayan. Kimi hasi mi pohasi na. Busca arma llega a braca. Body palma mita contempla. Bohan bra, bohan bra. Irmão, saí do favor. Acaba. Bendiciones. Cara, busca um trabalho sim, só. Ok? Não leva. Ah, vai doer. Um short filme de mim, que man. Se eu for aqui, eu amo Jelly Wood. Agora eu aqui. Você quer aqui, não? Esse bicho, só.